Venho aqui em nome da Abafari parabenizar todas as bandas do estado de Pernambuco por mais essa conquista. Dia 18 de agosto, Dia Estadual das Bandas e Fanfarras. Quero estender os parabéns a todos os maestros, coreógrafos, componentes das bandas, todos aqueles que estão ligados, direto ou indiretamente, pelo sucesso das bandas. Não poderíamos deixar de externar a nossa gratidão, a nossa alegria e o nosso reconhecimento a todos aqueles que valorizam as bandas do estado, a todos aqueles que acreditam que as bandas têm um papel relevante na sociedade, que as bandas têm um trabalho transformador diante desses componentes, que as bandas fazem um papel social grandioso. Então, eu quero parabenizar a todas as bandas, parabenizar aqueles que acreditam nesse trabalho. Então, parabéns a todas as bandas do estado de Pernambuco.